Mãe, a gente fez esse vídeo para demonstrar o tanto de momento feliz que a gente já teve junto e eu sei que a gente vai ter muito mais ainda, tá? A gente é muito grato a Deus por ter te colocado em nossas vidas como mãe. Continua sempre sendo essa guerreira que tu és, essa mãe maravilhosa, protetora, que tá sempre cuidando da gente em todo minuto, tá? Essa leoa, verdadeira leoa, a gente te ama muito, tá? Tu é a melhor mãe do mundo, tá? Nós te amamos. Aproveita, mãe. Beijo. No mesmo dia em que escolhi a ser vilão e acabava tudo em lanche, um banho quente e talvez um arranhão, dava pra ver a ingenuidade, a inocência cantando no tom. Milhões de mudos e universos tão reais quanto a nossa imaginação. Bastava um colo, um carinho, remédio era beijo e proteção. Tudo voltava a ser novo no outro dia, sem muita preocupação. É que a gente quer crescer, e quando cresce quer voltar do início, porque um joelho ralado dói bem menos que um coração partido.